Beleza, galera? Jonathan Francisco falando, tocando uma rapidinha. Se inscreve aí no canal, deixa o like no vídeo, ativa as notificações e vamos para a música. Fora de ocasião. Musicão, meu velho. Curto muito. Maravilha. Os acordes do início são Dó menor, Sol com a sétima, Dó sustenido maior, Dó menor, Dó com a sétima, Fá menor, Fá sustenido diminuto. Igualzinho Ré com a sétima, né? Dó menor com baixo si bemol, Ré menor com sétima, B5, que é o Ré meio diminuto, Sol com a sétima. Se for voltar no início, faz o Dó menor e prepara para voltar no início de novo. Ali no caso, como eu tô aqui a segunda parte já indo pro refrão, faz o Sol com a sétima e já cai no Dó. Maravilha? Como vai ficar? Preparou, já chegamos ao refrão. Os acordes são Dó maior, Mi menor, Sol menor, Dó com a sétima, Fá maior. Ali ele faz uma passagemzinha com a aproximação cromática do Mi menor para o Fá menor. Beleza? Dó menor. Dó menor com baixo si bemol. Alô, galera do violão. Ré com a sétima, Ré menor e Sol com a sétima. E repete. Como vai ser? Depois do temporal. Ah, mas ali no lento tu falou que tinha uma passagem e tu não fez a passagem no lento. Beleza. A ideia da aproximação cromática. Né? Caiu no Fá menor aqui. Mas se eu quiser, eu posso fazer, sei lá, tô aqui no Dó. Posso fazer do Mi menor para o Sol menor. Fica bem da hora também, né? Muito legal. Aí você pode aplicar onde quiser. Maravilha. Inscreve no canal, deixa o like no vídeo, ativa as notificações. Valeu, galera. Tamo junto. Tocando mais rapidinho. Uou!